Primeiro, Antônio Carlos, uma satisfação poder falar com você. Muito obrigado. Da pessoal da Escola Internacional Nova Geração e do blog. Como é o nome do seu blog? Vamos fazer. Glow Brasil. Glow Brasil. É uma satisfação poder falar com vocês. O livro se chama O Código da Mudança, Como Mudar Hábitos e Conquistar Seus Objetivos. É um livro que traz um método tridimensional de mudança de hábitos, que alia a ciência, a emoção e a experiência para quem quer resultados concretos e duradouros. Eu não sei se você, que está me escutando nesse momento, já prometeu a si mesmo que ia realizar uma grande mudança na sua vida. Seja melhorar suas finanças, parar de beber, parar de fumar, emagrecer, melhorar seus relacionamentos. Muitas pessoas fracassam na conquista de seus objetivos porque trabalham apenas uma das dimensões dos processos de mudança: a dimensão emocional, a dimensão prática e a dimensão da sabedoria. A dimensão da sabedoria, eu analiso o que são os hábitos, como eles são formados, para que eles existem, como você consegue mudá-los. Na dimensão emocional, nós trabalhamos a resiliência, como desenvolver a disciplina. Não sei se você já chegaram para você e disseram: você tem que ser mais disciplinado, você tem que ser mais disciplinado. Diziam isso para mim sempre, porque eu era obeso, mórbido, emagreci 55 quilos. E as pessoas: você tem que ser mais disciplinado. Eu dizia: meu amigo, eu sei disso. Me diga como ser mais disciplinado. E eu trago nesse livro técnicas e ferramentas para desenvolver disciplina, resiliência, desenvolver autoconfiança, que é a parte emocional. E também a parte prática, que é como transformar essas ideias na sua vida prática, no dia a dia, com as dificuldades, com as recaídas, com os problemas que existem. E esse livro vai ser lançado agora em junho pela Gênios Editora para todo o Brasil, a partir do dia 6 de junho nas livrarias. Será uma grande alegria ter você como meu leitor para trocarmos ideias e continuarmos nesse traçado da vida, trocando experiências e aprendendo conjuntamente. Muito obrigado pela entrevista. Depois o pessoal pode ver aí embaixo nos comentários, né, nas notas, o endereço do seu site, o nome do livro, vai estar tudo lá específico para eles poderem ler o seu livro, tá? Já muito obrigado por compartilhar isso com a gente. Muito obrigado você, Antônio Carlos.